E aí, rapaziada que assistiu Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício e hoje um programa diferente pra vocês. Hoje é dia de estreia do Conselho Lúdico. E a ideia desse programa surgiu porque nas últimas 2 semanas eu fiz ações no Instagram onde eu conversava com os seguidores. E amigo, isso aqui é só resposta no Stories e se liga na quantidade de DM que mandaram, cara. Então, além de responder individualmente pra cada um, eu decidi fazer um vídeo pra deixar documentado isso e a próxima pessoa que me perguntar, eu já mando o link do vídeo e tá respondido. Não vai achando que é falta de pauta no Aftermath não, porque jogo e lista pra gente fazer tem um monte. E esse programa eu também queria gravar junto com os meus amigos, só que tá complicado o pessoal arrumar tempo pra jogar. Eu mesmo estou em 2 projetos, tá tomando muito meu tempo. Então quando eu for encontrar com meus amigos final de semana, eu não quero parar pra gravar alguma coisa. Eu quero jogar o máximo de jogos que eu puder com eles. Então esse primeiro programa vai ser eu sozinho, mas eu espero que nos próximos eu chame a rapaziada pra gravar comigo. E antes de começar as perguntas, não esquece de se inscrever no canal, já dá aquele joinha da confiança. Vamos pra primeira pergunta que eu recebi aqui por direct. Fabrício, qual é o nome do aplicativo que você usa pra registrar os jogos? Mó galera tem perguntado isso, porque no final de semana eu posto os resultados das partidas que eu joguei durante a semana. E no final do mês eu também coloco as estatísticas de tudo que eu fiz relacionado a jogos de tabuleiro. E tudo isso é pelo aplicativo do BG Stats. Nesse aplicativo, você além de marcar os jogos com quem você jogou, o tempo de duração, ele sincroniza direto com o Board Game Geek. E isso é bem bacana que você consegue manter tudo atualizado lá. Mas Fabrício, por que eu vou usar isso? Você, eu não sei. Eu tô usando isso porque eu preciso saber quantas vezes eu joguei um jogo no ano. E essa ideia surgiu em novembro do ano passado, quando eu tava escrevendo o roteiro dos programas de final de ano, que aqui no Aftermath a gente bota programa no final do ano também, né? Eu senti uma certa dificuldade de conseguir identificar quais jogos eu mais joguei. O único jogo que eu sabia que eu tinha jogado bastante era o Pablo, mas eu não tinha ideia dos outros, porque no Ludopedia eu só marco o que joguei, eu não marco partida por partida. Então os amigos meus me indicaram o BG Stats e eu tô gostando bastante. Ele me indica até quantas horas eu já joguei de determinado jogo, e a média por partida. E isso me ajuda também na hora de criar o review, falar o tempo correto que eu levei pra jogar. Então, se você acha necessário ter esse tipo de informação, BG Stats é uma boa solução. Cara, você podia gravar um vídeo dando dicas de como cuidar da coleção de jogos. Eu já tive um problema com fungos no meu Game of Thrones e fiquei maluco. Há pouco material na internet sobre isso. Também tem uma outra pergunta sobre sleeves. Qual o modelo que eu uso? Eu vou responder essas duas de uma vez só. Com relação ao mofo, cara, se você curte board games, você tem que estar inscrito no Ludopedia. Na descrição do vídeo tem um link para a página do Aftermath lá. Então é só você clicar e se cadastrar se você ainda não é cadastrado. Isso tudo porque lá tem uma matéria do meu brother Gru, aonde ele fala como lidar com o mofo. Ele tem todo um esquema de botar os jogos dentro de sacos, ele tem um aparelhinho anti-mofo, spray, e nessa matéria ele diz como cuidar disso. Então corre lá no Ludopedia que tem uma matéria bem bacana sobre isso e vai te ajudar a resolver esse problema. E com relação a outro brother que falou sobre os sleeves, eu não uso sleeve. Calma, não tenho um infarto do coração ainda não. Há 6 anos atrás eu fiz uma compra gigante na Mayday e eu só coloco em jogos deck building onde eu tenho que embaralhar bastante. Então, por exemplo, Dominion, Blood Bowl Team Manager, Clank, o Flame Rouge que tá vindo aí pela Conclave. São tipos de jogos que eu coloco sleeve. Mas, por exemplo, Terraform Mars. Cara, é uma quantidade absurda de carta. E você só vai embaralhar mais uma vez durante a partida. Eu não vejo a menor necessidade de ter sleeve. Ah, mas o suor da mão, a gordura... Brother, pra mim isso não faz a menor diferença. Então a minha teoria é, vai embaralhar muito, use sleeve. Isso também depende do valor do jogo. Se o jogo for 200 pratas, o que tu vai gastar de sleeve não compensa. Vai usando o jogo quando as cartas estiverem todas destruídas, é mais fácil tu comprar outro do que gastar comprando sleeve. Mas esse é só meu pensamento. Se tu quiser eslivar tudo, meu irmão, vai embora. E das marcas brasileiras, eu nunca comprei nenhuma. Mas tem muita gente que fala bem da Redbox. Vamos mais uma pergunta aqui. Você adora Tikal, isso tudo já sabemos. Gosto pra caraca de Tikal. E o que você acha do México? Vale a pena? Porém, existem outros controles de áreas melhores ou coisas do tipo? Eu, particularmente, gosto muito do México. Num ambiente nacional, se você só compra jogos nacionais, vale a pena ter ele na coleção. Ainda mais se você curte controle de área. Agora, se você tiver uma graninha a mais, tem o Rising Sun aí também, que é uma boa opção pra quem curte esse tipo de jogo. Fala, Fabrício, tudo bem? Tudo beleza, paz. Entre XCOM e Robinson Crusoe, qual você indica? Parabéns pelo canal, seus vídeos são top. Valeu. Cara, eu prefiro muito Robinson Crusoe. Eu não curti XCOM. Quando você lê XCOM, vê uma coisa na sua cabeça. Aí tu vai jogar o jogo, é outra parada. Eu não curti. Agora, Robinson Crusoe, pra mim, é uma das melhores experiências co-ops. Tem review dele no canal e ele tá na minha lista de top 10 cooperativos. Faz uns gameplay ou fala sobre board games digitais? Cara, o foco dos board games digitais vai ser lá na Twitch TV. A ideia é fazer transmissão ao vivo por lá. Só que como eu falei no início do vídeo, eu tô
envolvido com alguns projetos pessoais que dão dinheiro. Então não tô conseguindo fazer live no Twitch. Mas eu já tenho Scythe, Terra Mística, Twilight Struggle. E aproveita que esse final de semana agora, do dia 3 ao dia 5 de agosto, tá tendo promoção na Steam de board games digitais. Então corre lá que tem um monte de jogo por menos de 10 reais. Eu acho que vale a pena você comprar alguns. E a galera que tiver no Steam, eu vou adicionar e vamos jogar junto. Bem, rapaziada, a gente vai ficando por aqui. Espero que você tenha curtido esse programa. E fica ligado no Instagram do Aftermath, porque quando eu for gravar o próximo, eu vou avisar no Stories pra você mandar pergunta pra mim pra eu gravar. E eu espero que na próxima eu consiga gravar com a rapaziada toda pra ficar bem mais divertido. Se inscreve no canal se você ainda não se inscreveu. Curte e compartilha pra ajudar na divulgação. Não fica nervoso que a Asmodee comprou a Galápagos, porque a Asmodee tá comprando todo mundo. Então isso significa que a gente vai ter um monte de jogo bom no Brasil. Assista esses dois vídeos aqui do lado. Um forte abraço e valeu!